Shalom Aleihi, Shabbat Shalom Lekulam. Estamos quase que na véspera de Yom Kippur. Lembrando que no dia do julgamento, no dia do perdão, devemos nesses 10 dias que antecedem a Yom Kippur nos santificarmos, evitarmos brigas, discussões e qualquer coisa que venham a desagradar a HaKadosh Baruch Hu. Ah, eu falei que quinta-feira eu ia postar para vocês o primeiro vídeo da série do livro... O livro dos valores judaicos, né? Um guia diário para uma vida ética, do Rabino Michel Schlesinger. Mas acabei não podendo postar na quinta, então vou postar para vocês no Shabbat. Todas as quintas-feiras haverá um vídeo. Só que não vai ser sempre desse livro, né? Também trarei histórias e algumas dicas de sabedoria. Mas hoje a gente vai falar sobre o livro para estrear, tá bom? Então eu escolhi um tema aqui que chama Seja Generoso, mesmo quando seus instintos estiverem com preguiças, que eu achei um tema maravilhoso. Eu vou ler aqui para vocês e vocês acompanham aí. Pessoas pouco generosas costumam ser vistas como sovinas. Certamente uma descrição adequada para indivíduos abastados, mas que se recusam a doar aos pobres. Entretanto, em questões não monetárias, o motivo pelo qual as pessoas não ajudam umas às outras está menos relacionado com a avareza, e sim com a preguiça. Por exemplo, da última vez que você separou roupas em que seus familiares não usavam mais, o que fez com elas? Telefonou para seus amigos ou uma organização que recolhe e distribuiu roupas aos pobres? Perguntou a um amigo ou um conhecido se sabiam de alguém que estivesse precisando de roupas. Durante vários anos, quando os filhos eram pequenos, um casal conhecido meu recebeu e doou milhares de roupas infantis, ou simplesmente a depositou em sacos plásticos e colocou no lixo. Não fazer bem aos outros por preguiça é um ato de egoísmo. Deus sabe quantas vezes fui culpado deste comportamento. Mas só quando penso no assunto percebo como agir errado. O Rabino Aaron Lechischer sugere outro exemplo no qual pessoas deixam de demonstrar consideração pelas outras. Quem tem ingresso para uma peça ou para um concerto, mas não pode comparecer no evento, muitas vezes joga fora seu ingresso sem tentar encontrar um amigo quem possa dá-los. Fazer o bem aos outros requer consideração, esforço, em especial, porém o uso fantástico faz sempre do seu tempo. Então a gente viu aqui nessa leitura que muitas vezes a gente não ajuda por preguiça. Como ele disse, eu deixo para vocês a reflexão. Qual foi a última vez que você abriu o seu guarda-roupa, por exemplo, e separou roupas que você não usa mais, roupas que não te servem mais, e você doou elas para alguém? Qual foi a última vez que você olhou tudo na sua casa que você não usa, que não tem serventia, mas que alguém pode estar precisando daquilo? Muitas vezes nós temos coisas na nossa casa que talvez compramos em momento de doença, de dificuldade, e que hoje a gente não tem mais utilidade para elas. E talvez por preguiça acabamos não doando ela para pessoas que realmente estão precisando. E como ele disse ali, hoje eu vejo como eu tenho tanta roupa no meu guarda-roupa que eu não uso mais, que não me serve mais. Ou que por um motivo ou outro eu não vou mais usar essa roupa. E essa roupa dele está ajudando alguém que não tem ela para vestir. Então eu mesmo, não nesse Shabbat, que eu não estou com tempo, mas domingo eu vou fazer uma limpeza no guarda-roupa. E vou separar tudo que eu não uso, tudo que não me serve mais, e vou doar. Porque o Eterno, ele está vendo todas as coisas. Nós podemos fingir que não estamos vendo, mas ele está vendo. Então eu deixo para você como recomendação, faça uma limpa na sua casa. Veja o seu guarda-roupa, veja um sapato que não te serve mais, veja um chinelo que você não usa, o que você tiver que não usa mais, seja você, seja sua mãe, seu pai, sua esposa, seu marido, seus filhos, doem. Lembre-se, pessoas estão precisando disso. Eu desejo a todos um excelente Shabbat, um Shabbat Shalom maravilhoso. Lembre-se, nesse dia de Shabbat, evitar televisão, evitar celulares, evitar computador, salvo
para o estudo da palavra, né? Temos 6 dias para assistir televisão, para ler livros seculares e tudo mais do tipo. O Shabat é um dia santo, como diz no Bereshit, lembrai de Shabat para santificá-lo. Então lembre de nesse dia buscar o Eterno cada vez mais, para que ele venha achar graça em nós. Desejo a todos mais uma vez um excelente Shabat. Quem não é inscrito no canal, eu peço que se inscreva, deixe o seu like. E quem puder compartilhar o vídeo no Facebook, no WhatsApp, em todas as redes sociais, estará me ajudando e ajudando assim a palavra do Eterno a chegar a mais pessoas. Fiquem no Shalom e que o Ruach HaKadosh seja sobre a sua vida e que você venha cada vez mais se aproximar do Criador, o Elohim de Israel. Shalom.